Então vamos à nossa letra D. Bom, nossa lei de formação da letra D é y igual a menos 1 meio que multiplica x mais 2, correto? Então a gente vai iniciar aqui pelo x, né, que é o nosso domínio. E foi que a gente conversou, né? A gente pode utilizar dois números aqui antes do zero, dois números negativos, correto? E também dois números positivos. Então, a nossa coluna do x, que é o domínio, vai ficar menos 2, menos 1, 0, 1, 2. Agora a gente vai aplicar, né, a nossa lei de formação buscando o valor de y. Então, a gente vai dizer que y vai ser igual. Aqui a gente tem menos 1 meio, tá? Então, temos um número fracionário, que vai estar multiplicando o x. Melhorar um pouquinho aqui. Então, teremos aqui um número fracionário que vai estar multiplicando o valor de x. O x aqui, o primeiro a gente vai utilizar menos 2. Só que o que acontece? Para fazer a multiplicação de um número fracionário por um número, no caso aqui, menos 2 é um número inteiro, a gente tem que transformar, né, esse número menos 2 em um número fracionário também. Como é que a gente faz isso? Colocando o denominador dele, né? Quando não vem escrito, a gente sabe que o denominador vai ser 1. Tá? Então, toda vez que não vier escrito o denominador, a gente sabe que vai ser 1. Então, vamos escrever aqui, ó. Vai ficar menos 2, né, dividido para 1. Ok. Fizemos aqui a transformação do menos 2 num número fracionário, né? Continuando aqui a nossa equação, a gente tem mais 2, tá? E agora a gente precisa resolver essa multiplicação aqui, né? Menos 1 meio vezes menos 2 sobre 1, correto? Como é que a gente faz isso? Multiplicando reto, tá? Então a gente vai pegar aqui, ó, e vamos multiplicar 1 vezes 2, a gente vai multiplicar de forma horizontal, né? Numerador vezes numerador. E denominador vezes denominador, ok? Então vai ficar o seguinte, ó. Menos 1 vezes menos 2, 1 vezes 2, 2. Deixa eu colocar aqui, né? Deixa eu ver o que aconteceu aqui. Aproveitar aqui esse carinha aqui. 1 vezes 2 vai dar 2. Menos com menos vai ficar positivo, tá? E 2 vezes o 1, embaixo teremos também o 2. Ok? Então, o resultado da multiplicação dessa fração aqui, ó, 1 vezes 2, 2. 2 vezes 1, embaixo, ó, a gente sempre vai fazer numerador vezes numerador, denominador vezes denominador. Tá bom? Então, 1 vezes 2, 2, que é o de cima, e 2 vezes 1, o 2, que é o de baixo. Menos com menos, né, a multiplicação vai ficar mais, correto? Aqui, o que acontece, ó? 2 dividido para 2 vai ser 1. Então, 1 mais 2 vai ter, né, o nosso y, 3, correto? Bom, vamos fazer o mesmo processo embaixo, né? Então, vai ficar y igual. Deixa eu aproveitar aqui, né? A menos 1. Já vou. Vou colocar todos eles aqui. Bom, agora a gente vai fazer o mesmo processo com o menos 1, tá? A gente vai ter que escrevê-lo em forma de fração. Deixa eu organizar aqui direitinho para ficar legal. Capricha no caderno também, tá? Vamos lá. Deixa eu pegar a fórmula aqui para ficar mais fácil, né? Então agora a gente vai pegar o menos 1, né? E vamos colocar o denominador dele, que vai ser 1 também, tá? Quando não vem escrito, vai ser sempre 1. E vamos fazer o mesmo processo, né? A gente vai estar multiplicando, então, numerador vezes numerador e denominador vezes denominador. 1 vezes 1 vai dar 1, correto? Então, em cima aqui, ó, numerador deu 1. O nosso denominador, 2 vezes 1, vai dar 2. Regra de sinal da multiplicação, menos com menos vai ficar positivo. Então, teremos aqui, ó, uma fração 1 meio, correto? Então, 1 meio
somado a 2. Agora a gente tem um processo aqui um pouquinho mais trabalhoso, né? 1 meio somado a 2, a gente tem que fazer o MMC, tá bom? Eu não posso somar um número fracionário com um número natural. Então, recordando o processo aqui de MMC, eu também tenho que transformar esse 2 em um número fracionário, tá bom? E eu tenho que buscar aqui o denominador comum, né? O menor múltiplo, né, comum entre 2 e 1. Como é que eu faço isso? Eu divido o maior pelo menor. Se ele for divisor, já é um MMC. No caso aqui é, ó, 2 dividido para 1 vai dar 2. Então, dá para fazer. A gente vai colocar aqui o 2 embaixo. Né? Vamos fazer um processo aqui, ó, que é o seguinte. A gente vai estar dividindo pelo de baixo e multiplicando pelo de cima, tá? 2 dividido por 2 vai dar 1. 1 vezes 1, 1. Correto? 2 dividido para 1 vai dar 2. 2 vezes 2 vai dar 4. Bom, agora vamos resolver, né? 1 mais 4 vai dar 5. Teremos então 5 meios. Só que o que acontece? 5 meios gerou para a gente aqui um valor como resposta fracionário, né? E para a gente posicionar lá no plano cartesiano, montar nosso par ordenado, a gente precisa saber onde o 5 meios vai ficar. Então, o que que eu tenho que fazer? Dividir 5 por 2. 5 dividido por 2 vai dar 2,5, tá bom? O 2,5, né? Bom, continuando o processo, né, a gente tem aqui agora o zero. Então, qualquer número que multiplica zero, a gente já aprendeu, sabe que é zero, né? Então, esse aqui é fácil, né? 0 mais 2 é o próprio 2. Fechamos aqui. Agora, menos 1/2 que multiplica 1, todo número multiplicado por 1 é ele mesmo, correto? Então, vai ser menos 1/2, né? Multiplicado por 1 vai ser ele próprio, somado a 2. E aí, a gente vai ter que fazer o seguinte, ó. Teremos que transformar esse 2 em fração, né? Para poder fazer essa soma. E teremos que fazer o MMC aqui embaixo, ó, tá? Entre 2 e 1, a gente já aprendeu que é o 2, né? Então vamos ver como é que vai ficar isso aqui. Vamos lá, a gente vai fazer aquele processo. A gente divide pelo de baixo e multiplica pelo de cima. 2 dividido por 2 vai dar 1. 1 vezes 1, 1. Só que tem um sinal negativo, então vai ficar menos 1. 2 dividido por 1, perdão, aqui é 2 dividido por 1, vai dar 2. 2 vezes 2 vai dar 4. O sinal é positivo. Agora em cima, o que que acontece? A gente tem uma regra de termos semelhantes, né? Nós temos um número positivo e um número negativo. E não há uma multiplicação entre eles. Então, nesse caso, eu tenho que fazer a regra de termos semelhantes. Eu vou pegar o maior, tá? E vou manter o sinal do maior e fazer uma subtração, porque eles têm sinais diferentes, ok? Então, o maior aqui é o 4, permanece então o valor positivo, 4 menos 1, 3. Beleza. Encontramos aqui o 3 meios, só que 3 meios, para posicionar no plano cartesiano, a gente precisa fazer essa divisão, né? Então, 3 dividido por 2 vai dar 1,5, né? E fechando aqui, a gente tem que multiplicar por 2, né? Então, vamos aproveitar aqui uma formulazinha. Vamos lá. Continuando, a gente vai estar fazendo o processo então de multiplicar reto, né? Numerador vezes numerador, denominador vezes denominador. Então teremos o seguinte, ó. Vamos lá, vamos fazer aqui a multiplicação. 1 vezes 2 vai ser 2, correto? Só que menos com mais, essa fração vai ficar negativa, tá bom? 2 vezes 1, 2. Então teremos menos 2 dividido por menos 2. Bom, 2 dividido por 2, aqui ficou fácil, né? Vai dar 1, correto? Só que ele é negativo, né? Então vai ficar menos 1 mais 2. Bom, aqui regra de termos semelhantes, né? Dou o sinal do maior,
que nesse caso aqui é o sinal do 2, então vai ficar positivo, né? E a gente vai ter que subtrair os números. 2 menos 1, 1. Então, assim, montamos, né, os nossos valores de y. Vou até destacar aqui, vou colocar em vermelho, tá? E observa que a gente tem uma diferença entre eles, e é uma diferença linear, né? Ó, a diferença entre todos os valores foi de 0,5, meio, né? Observa só, ó. 1, 1,5, 2, 2,5, 3, tá? Sempre mantendo, né, essa diferença de forma linear. A gente pode também agora montar o par ordenado, que facilita na hora de montar no plano cartesiano, correto? Então, quando o nosso x foi menos 2, o nosso y foi 3, correto? Deixa eu só organizar aqui, vou botar aqui no cantinho, né? Outro espaço aqui para ficar melhor, beleza? Vamos lá. Então, voltando aos pares ordenados, a gente tem menos 2, tá? E o y foi o 3, tá? Temos aqui o menos 1 e o nosso y foi 2,5. Aqui eu vou usar um ponto e vírgula, tá? Para poder diferenciar aqui o par ordenado, né? Temos 0 e o nosso y foi 2. Correto? Fechando, então, teremos 1 e 1,5, ok? E 2 e 1. Agora a gente tem que passar, né, essas coordenadas aqui, ó, para o plano cartesiano. Vamos observar aqui que o nosso coeficiente A é menos 1,5, tá vendo? É o que acompanha x. Então ele está negativo. O desenho da reta tem que ser um desenho decrescente, ok? Então tomar cuidado, né? Tem que ser um desenho decrescente. Bom, ela vai começar de cima, da esquerda para a direita, né? E vai descendo. Agora eu vou deixar que vocês montem, né, no plano cartesiano. Qualquer dúvida, né, a gente vai esclarecendo durante a aula.